Apoio Cultural Transurbe Bauru, presente sempre que você precisa. Olá, amigos do programa Sinal Aberto. Hoje o nosso sinal está aberto para música e eu vou conversar com o músico, professor, compositor e maestro Fábio Lima. Fabinho, fala para o nosso telespectador quando é que a música entrou na sua vida. Bom, a música entrou na minha vida desde muito cedo, né? Eu comecei a fazer aulas mesmo de piano aos 5 anos de idade. Meus pais verificaram que eu tinha muita vontade de estar interagindo com a música, tentava tocar o violão do meu pai. Então você já vem de uma família de músicos? Não necessariamente. Meu pai até que ele tentou tocar quando ele era mais jovem, em trompete, né? Mas ele não era músico. Eu tenho um tio meu que chegou a tocar como músico, né? Como em banda de baile, ele era contrabaixista, mas não teve um conhecimento, né? Uma formação, né? De música. Era mais de ouvido mesmo, assim. Então foi uma coisa que meio que espontânea mesmo, uma coisa que brotou mesmo de dentro, né? Você é natural aqui de Bauru? Sou natural de Bauru. E quem foi seu primeiro professor? A minha primeira professora de piano foi a Maria José Zanardi, né? Quando eu estava começando a inicialização em música. Depois eu fiz piano com a Tina Bastos e Fernando Paluan, João Fernando Paluan, que foi a minha iniciação no piano erudito, né? Só depois, por volta dos 9 para 10 anos, que eu comecei, que eu fiz uma mudança para o piano popular. E aí meu primeiro professor de piano popular foi o Eduardo Toledo e depois o Nelson Bergamini, né? Aqui em Bauru ainda. Mas essa mudança, por quê? Porque tem tantos músicos que falam, puxa vida, segue a carreira tocando no erudito. Certo. Você viu alguém fazendo algum show, você viu alguma coisa e falou, puxa, é isso que eu quero tocar. Foram duas coisas muito importantes. Primeiro porque, assim, eu gostaria de tocar músicas que agradassem a minha família também, porque meus avós eram muito fãs do Roberto Carlos, meus pais também, então às vezes eu queria tocar alguma musiquinha para agradar eles e tal. Dos 9 para os 10 anos foi o período que eu descobri os Beatles, né? Então, assim, embora eu não seja da geração dos Beatles, eu nasci praticamente um ano antes do John Lennon ser assassinado, 10 anos depois da separação da banda. Então eu não fui da geração que nasceu e cresceu com os Beatles, eu fui uma geração posterior. Mas a música deles foi algo que me fez realmente eu querer ser músico, querer tocar aquela música e, consequentemente, seguir a carreira de músico e migrar para a música popular, né? Bom, mas isso foi aqui em Bauru, nessas escolas de Bauru. E você depois foi para fora, foi em algum outro conservatório, em uma outra cidade? Sim, eu fiz tive uma boa formação musical aqui, né, com esses grandes professores. O Nelson Bergamini me preparou para a faculdade de música que eu quis fazer, que eu fui para a Unicamp. Então eu fiz o bacharelado em música popular, né? Durante 4 anos eu fiquei em Campinas. Depois eu fiz uma especialização em musicoterapia pela UNAERP em Ribeirão Preto, né? Que foi realmente algo muito importante para a minha formação musical. Bom, nós vamos falar ainda dos Beatles, mas você, eu sei que tem outros músicos que a qual inspirou, né? Quando eu era criança, eu lembro, assim, dos discos da Arca de Noé, do Vinícius de Moraes, Toquinho, né? Então, a minha iniciação na MPB foi através dessa música infantil, vamos dizer assim, né? Então, o meu conhecimento de Ney Matogrosso, Elis Regina, Tom Jobim, então, Maria Bethânia, Luiz Melodia, o próprio Roberto Carlos, enfim, são grandes nomes da música brasileira que desde criança vieram me acompanhando. Então, quando eu decidi ser músico, estudar mesmo a fundo, esses grandes nomes da música brasileira foram realmente grande, o Djavan, né, Tim Maia, foram pessoas que foram muito importantes para a minha formação musical. Puxa vida. Bom, fazer alguma coisa, então, do Tom Jobim, pode ser? Claro, vamos lá. Uma das músicas que eu mais gosto dele, que é uns temas mais lindos, chama-se Passarinho. Thank you.
você, professor, mas também estuda todos os dias, né? Para um aluno tocar, quanto tempo ele precisa? Um aluno que ele se dispõe a estudar todos os dias, no período de 1 a 2 anos, ele já tem uma boa noção do instrumento, tem uma boa performance, uma boa postura, né? Uma boa posicionamento técnico e informação teórica também, acho que já tem uma boa noção para ele tocar. Porque a dificuldade, no caso, penso eu, do piano, é a mão esquerda, falam, né? É isso mesmo? Porque a direita, tá, e a esquerda, mais as bases, né? Principalmente para quem não é canhoto, né? Porque aqui na mão esquerda, a gente tem justamente aqui no instrumento, as notas graves, que são os baixos, né? Geralmente a gente tem a condução rítmica, na direita a gente tem a melodia, mas a gente pode também ter um pouco da parte de harmonia e rítmico junto. Então as duas, na verdade as duas mãos se complementam, mas a esquerda a gente tem que dar uma atenção maior, porque tem muitas coisas na parte rítmica que realmente estão na mão esquerda, né? Ok. Gente, nós vamos para o nosso rápido intervalo. Não mude de canal não, hein? Tá? Nós vamos continuar conversando com o nosso amigo, músico bauruense, professor, maestro, o Fábio Lima. Voltamos já! Os cartões Bauru Transporte são a forma mais prática, segura e econômica para se deslocar pela cidade. Com os cartões cadastrados, o usuário tem acesso à integração de viagens. Pode fazer 2 viagens, pagando apenas a tarifa integrada. E faz o recarregamento de créditos com toda a facilidade na quantidade que for conveniente. Se optar pelos cartões avulsos, você ainda conta com uma ampla rede de postos de venda distribuídos por toda Bauru. Cartão eletrônico é transporte inteligente e mais econômico. Transurbe, presente sempre que você precisa. Bom, gente, já estamos de volta. Só quero lembrá-los, hein? Para você entrar em contato com a gente, é sinalaberto@yahoo.com.br. Dê lá uma sugestão de pauta, você pode ser o nosso próximo entrevistado. E hoje, conversando aqui com meu amigo Fábio Lima, músico, compositor, professor, maestro. Fabião, você estava falando aí das influências que você teve na sua formação musical. E também teve aquela influência internacional, né? Stevie Wonder, Elton John. Sim, com certeza, né? São grandes nomes da música popular mundial, né? Tem muito mais pessoas, né? Eu acho que tanto do jazz, do rock, do blues, Eric Clapton também, né? Então é um cara que eu realmente bebi bastante na fonte, né? Enfim, são grandes nomes. E aí, até para trás, tem o Elvis Presley, os primórdios do rock também. Tem coisa que é muito legal em termos de piano, né? Do piano do rock and roll, que a gente traz como bagagem, né? Do Little Richard, de Jerry Lewis. Dá para fazer alguma coisa deles? Eu vou dar um exemplo do Crocodile Rock, né? Que já é. Que é uma música do Elton John, mas também já é uma influência dos anos 50, do piano dos anos 50, né? Que é. Voltando um pouquinho então no tempo, esse tivemos aqui na década de 70, pode-se dizer, Elton John. Isso. Antes. Essa é uma música do Elton John, né, que ele já faz meio que baseado nos anos 50, no rock, né, do rhythm and blues, do rock and roll mesmo, assim, né. Agora, por exemplo, tem um tema mais de balada mesmo, assim, né, de canção. Tem uma do Stevie Wonder que eu acho fabulosa, chama Send One Your Love. Thank you.
antes, né? Você falou daquela levada do jazz, começou do rock. Mostra pra gente alguma coisa. Tem do Jerry Lee, é muito próximo que a gente fez do Crocodile Rock, né? E na mão esquerda, né? Aí entrava aquele contrabaixo mesmo. É. Então, e aí na mão direita você tem a... A vida, como é gostoso conversar com quem entende, né? Fábio, quantos instrumentos você toca? Olha, a minha formação é piano, né? Como eu falei, mas assim, a gente toca outros instrumentos também, né, no dia a dia, como teclado, violão, guitarra, contrabaixo também. Tive a oportunidade de desenvolver bastante, assim, né? Por exemplo, instrumentos de sopro, já não tenho muita familiaridade. Como é que fala? Embocadura? Embocadura, com certeza, assim, né? Você estava comentando também a respeito de um chorinho. Um dos grandes mestres da música mundial, vamos dizer assim, de todos os tempos, que é o grande ídolo meu também, que é o Hermeto Pascoal, né? O grande Hermeto Pascoal. É, o Hermeto que acabou de completar 80 anos, né? E eu lembro na época de faculdade, na Unicamp, a gente tinha um grupo, um quarteto de música instrumental. Então, você chegou a fazer parte de alguma banda, então? Enquanto eu estava em Bauru ainda, tive uma banda de rockabilly, que a gente tocava rock dos anos 50, 60 também, que chamava Aero Willis. Depois, na faculdade, a gente teve esse quarteto de música instrumental, né? E então, a gente tocava temas de Nelson Aires, de Egberto Gismonti, César Camargo Mariano, Hermeto Pascoal, Pat Metheny, né? Então, era um grupo bem legal, né? Piano, baixo, bateria e guitarra. E tem um tema do Hermeto que a gente fazia que chama Chorinho Pra Ele. Meus amigos, eu tive a oportunidade de encontrar o Fábio aqui. Ele estava apresentando no Sesc Bauru o Clube do Vinil. E eu queria que você falasse também para o nosso telespectador, porque o Clube do Vinil, você contou uma história maravilhosa que, creio eu, pouca gente conhece também, que é a história daquele LP dos Beatles, Sgt. Pepper's. Né? E depois foi do Abbey Road. É, o Clube do Vinil foi um projeto muito legal que surgiu aqui no Sesc Bauru. Inclusive, a primeira edição, veio o Kid Vinil aqui, né, apresentar e falar de um álbum clássico. Ele falou de um disco do Rolling Stones, e tá sempre tendo edições, né, com diversos discos diferentes, sendo ouvido direto do vinil. E nesse mês de julho eu fui convidado para fazer uma mediação, né, como é o mês do rock, eles escolheram dois discos clássicos, que eram o Sgt. Pepper's, os Beatles, e o Abbey Road. Então foi um prazer muito grande fazer esse projeto lá, e a gente poder ouvir o disco original do vinil e falar das histórias desses discos, né? Por exemplo, o Sgt. Pepper's é um disco que é um divisor de águas na música popular, né? Que é antes e depois dele, de tantas inovações, de tantos elementos que ele aglutinou, né, naquele momento. Tanto de união de culturas, né, ocidental, oriental, diferentes estilos musicais. E o pioneirismo que trouxe, né, musical. Então, para mim foi um grande privilégio poder estar participando daquele evento ali no Sesc. Eu acho que, inclusive, nesse LP do Sgt. Pepper's, eu acho que sua última música
né? Daquele LP, acho que é a última do lado B, até que naquela época era do lado A. Do lado B, né? E dizem que as músicas boas colocavam então, do lado A, né? Do lado B quase não se tocava, principalmente em rádio, era assim que funcionava. Mas esse, como você citou, um divisor de águas, foi totalmente diferente do que já se ouvia tradicionalmente dos Beatles, né? Acho que a última música só é que realmente volta a lembrar o que eram os Beatles. Não teve cítara, não teve assim instrumentos que não é corriqueiramente usado numa banda, né? Como foi feito nesse disco. Tá? Tem como a gente mostrar aquela última faixa? Essa música chama-se A Day in the Life. Você colocou com muita propriedade, né? Porque é uma música que ela, na gravação deles, apenas tinha piano, violão, a bateria, teve uma percussão só, né, que, junto ali também. E no final eles foram acrescentados uma orquestra, deu aquele efeito, mas a base mesmo dela foi gravada de uma forma bem simples. Né? Só antes de você já executá-la, eu me lembro que nesse LP, parece que o Ringo até reclamou que ele teve pouca participação quase, né? Ele brinca, ele fala que ele aprendeu a jogar xadrez, né? Porque a parte dele, os Beatles gravavam a base, né? Vamos dizer assim, rítmica e harmônica, e depois ia ter todo o processo dos overdubs, acréscimo de outros instrumentos e pianos. Então o papel dele, ele falou assim, poxa, a minha parte eu já fiz, então enquanto os outros estão fazendo os arranjos das músicas, tô lá de boa aprendendo a jogar xadrez com os outros técnicos de estúdio, né? Bom, mas nessa faixa que você vai mostrar pra gente, essa ele participou. Vamos lá? Vamos lá. Hoje o programa Sinal Aberto, conversando com um grande músico bauruense, professor, compositor, maestro Fábio Lema. Não mude de canal não, hein? Programa Sinal Aberto, volta já. Os cartões Bauru Transporte são a forma mais prática, segura e econômica para se deslocar pela cidade. Com os cartões cadastrados, o usuário tem acesso à integração de viagens. Pode fazer duas viagens pagando apenas a tarifa integrada e faz o recarregamento de créditos com toda a facilidade na quantidade que for conveniente. Se optar pelos cartões avulsos, você ainda conta com uma ampla rede de postos de venda distribuídos por toda Bauru. Cartão eletrônico é transporte inteligente e mais econômico. Transurb, presente sempre que você precisa. Bom, gente, já estamos de volta. Aqui meu amigo Fabinho. Fabinho, queria que você falasse para o nosso telespectador a respeito dos seus projetos para esse ano. Estou sabendo que você está gravando um CD. A gente tem uma programação para o final do ano, ou começo ainda do ano que vem, da gravação de um CD de piano solo. Né? Músicas inéditas, né? Músicas totalmente autorais, né? Que eu componho já há alguns anos, já praticamente quase uns 20 anos. Porque é uma coisa que é natural do músico, né? Quando ele começa a se desenvolver, ele começa a produzir, né? E o próprio estudo já induz a nosso processo criativo, né? Então, para mim, isso foi uma coisa muito natural de compor músicas. Eu não sou um grande letrista, então, assim, eu dou muito mais atenção para a parte de melodia, de harmonias. E eu tenho esse projeto, realmente, agora, de fazer um CD com todos esses temas. Né? Talvez até role até mais de um, talvez tenha que ser o volume 1, volume 2, vamos ver a quantidade. Como né? É o caso do nosso programa com ele, gente. Daqui uns dias vamos ter que fazer outro.
A propósito, sei também que você está sendo regente do coral lá do Centro Espírita Amor e Caridade. Isso, o Coral Amor e Luz. Esse é um coral que existe já há 34 anos. É do Amor e Caridade, né? Isso, do Centro Espírita Amor e Caridade. É. E o ano passado eu fui convidado para ser o regente lá, então está sendo um trabalho muito bacana que a gente está fazendo. O repertório deles é bem eclético. É muito bacana porque lá no repertório a gente trabalha muita coisa de música popular brasileira. Milton Nascimento, Toquinho, Roberto Carlos. Então rola bastante coisa bem variada. Beatles também a gente faz. Mas também algumas peças eruditas de Schubert. Então a gente traz algumas coisas também mais eruditas. E é um trabalho que é muito gostoso. As pessoas são maravilhosas lá e me dão toda a liberdade, carta branca para trabalhar. Maravilha. Fábio, vamos aproveitar essa oportunidade para quem está nos vendo nesse momento, né? Que queira entrar em contato com você, queira ter aula com você também. Como é que faz? Vocês podem me achar no Facebook, né? No Fábio Lima. Vocês vão encontrar lá tanto minha página pessoal quanto uma página profissional. E no celular vocês têm o telefone DDD14. É 981536340. Marcadinho aqui embaixo. 981536340. Tanto o celular quanto o WhatsApp é o mesmo. Legal. Voltando a falar em Beatles, né? Eu sei que você já fez homenagem aqui em Bauru, inclusive eu tive a oportunidade de assistir no Teatro Municipal, gente, um tributo a Paul McCartney, né? Que foi muito lindo. Você estava com umas feras no palco ali, que era brincadeira, né? Sim. O Magrão, tinha o Mr. Fabian, o Adriano, o menino do teclado lá. O Henrique Serino. E foi meio que premonitório, porque a gente decidiu fazer um show tributo a Paul McCartney 2 meses antes dele vir para cá. A gente não sabia que tinha planejamento dele trazer a turnê dele para América Latina. E nós fizemos o show e 2 meses depois, em novembro de 2010, ele veio para o Brasil. Foi perfeito o timing dele, porque a gente... jeito, né? De vocês percorrerem o estado de São Paulo e o Brasil todo, levando esse trabalho de vocês, que realmente foi um trabalho maravilhoso, fantástico, do tributo que vocês fizeram a Paul McCartney. Não houve um convite, alguma coisa assim? Assim, a gente conseguiu fazer algumas datas, alguns eventos, né? Mas alguns membros da banda tiveram outros compromissos. A gente tem ideia de retomar esse trabalho, de repente até para esse ano, quem sabe, né? Você estava junto também naquele tributo a John Lennon? O tributo a John Lennon a gente fez com a banda Rubber Soul, que tinha uma banda cover dos Beatles aqui em Bauru, né? E foi o primeiro show tributo que a gente fez em 2003. Foi muito bacana, esse show também rendeu pra gente voto de aplauso da Câmara Municipal. Ai, que bacana. E hoje você faz parte de alguma banda aqui na cidade? Hoje eu trabalho com a banda Beck, né? A gente tá aqui com o Marquinho e com a Regina, né? Que são grandes amigos. Aliás, a banda Beck vai fazer 10 anos o ano que vem. Poxa vida, né? Bacana. Então é um trabalho muito legal. Eu trabalho também num conjunto que a gente toca para eventos em geral e casamentos, que é o Conjunto Emoções. Bom, eu vou pedir alguns trechinhos aqui, claro, de músicas dos Beatles, ficou imortalizado, principalmente com o Paul tocando piano, né? Como Let It Be, okay. Teve Michelle, Yesterday, um pedacinho de cada, pode ser? Tá, não, vamos lá. When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. And in my hour of darkness, she is standing right in front of me, speaking words of wisdom, let it be. Let it be, let it be, let it be. Whisper words of wisdom, let it be. Let it be, let it be, let it be, yeah, let it be. Whisper words.
Fábio, mais uma vez, muito obrigado, né, por ter recebido aqui no seu estúdio o programa Sinal Aberto. Eu que agradeço a oportunidade, estamos à disposição para realmente contribuir cada vez mais com a música aqui em Bauru, região. A gente precisa realmente dar mais ênfase para a cultura e trazer, levar informação cada vez mais para as pessoas, e para mim é um privilégio estar aqui com vocês. Nosso programa Sinal Aberto vai ficando por aqui. Eu desejo a todos uma ótima semana e até o próximo programa. Apoio Cultural Transurb Bauru, presente sempre que você precisa.